Tudo bom, pessoal? Esse vídeo eu já queria ter gravado há muito tempo atrás. Como vocês devem ter visto pelo título, tanto meu filho quanto eu pegamos a tal doença chinesa e eu quero contar para vocês desde o início o que aconteceu, por que nós não gravamos esse vídeo antes, por que nós não trouxemos essa informação antes. Eu tenho certeza que vocês vão entender e eu tenho certeza que pode mudar a opinião de muitas pessoas que estão aí assistindo. Vamos lá, vamos desde o começo. Primeiro, todo mundo, ou pelo menos a maioria das pessoas que me seguem há mais tempo, sabem que eu sou pai solteiro, que eu tenho a guarda do meu filho desde que ele tinha 2 anos de idade, hoje ele tem 13 anos de idade, e a gente faz absolutamente tudo junto, tá? A gente, desde aquela época, eu fazendo mestrado, ele junto comigo, eu fui estudando ele junto comigo na sala de aula, deitado no banco da sala de aula, porque foi uma opção que eu fiz na minha vida, quando eu decidi ficar com a guarda do meu filho. A mãe dele faleceu em 2016, infelizmente, e isso, de lá para cá, fez com que a gente tivesse ainda mais essa ligação familiar, certo? Então, quer dizer, todo lugar que eu vou, o Rafael vai comigo. Não importa se ele tem aula, ele repõe aula depois, ele faz lição online, à distância, enfim, onde eu vou, ele vai comigo. Em razão da minha profissão, eu viajo muito, mas muito mesmo, a gente passa muito tempo dentro de avião, em aeroporto, em reunião, em salas de congresso, em salas de palestras, principalmente. Então, isso obviamente acaba expondo a gente a uma série de coisas. E eu tento cuidar para que a nossa saúde sempre esteja redondinha. E eu vou explicar isso também para vocês. Justamente por essa questão, em cada lugar que a gente tem em escritório, a gente tem uma base totalmente independente, com sócios meus, e todo o aparato, todas as pessoas necessárias para que aquilo ali, para que aquele escritório funcione perfeitamente, comigo ali dentro ou sem a minha presença ali dentro momentaneamente. Tá? Então, tudo graças a Deus, sempre foi estruturado na minha vida para que eu tivesse a base, a gestão e o controle daquele escritório de uma forma totalmente autônoma e independente, mesmo com a minha supervisão, ou não. Quando nós fomos em fevereiro, aí começou a história. Em fevereiro eu tive 2 viagens para a Europa. Eu tinha 2 compromissos que eu não conseguiria desmarcar na Europa. E nós fomos, eu e o Rafael. Ficamos 4 dias, é sempre super corrido quando a gente vai para lá, porque a gente sai de um país e vai para o outro, sai de um país e vai para o outro. E isso acaba estressando a gente, mas a gente foi no começo de fevereiro. Já existia a história da tal doença por lá. Mas graças a Deus, tranquilo, voltamos para os Estados Unidos, eu liguei para o meu médico e conversei com o meu médico de confiança. Falei, doutor, nós temos uma outra viagem agora, logo depois do aniversário do meu filho, no aniversário do meu filho na segunda semana de março, a gente ia 3 dias depois. E eu falei, olha, a gente queria saber como é que fica isso, né? Porque a gente está vendo em alguns países da Europa isso está explodindo, aqui nos Estados Unidos a coisa estava um pouco começando a borbulhar, no Brasil nem tanto, as coisas estavam abertas ainda, né? As pessoas estavam na rua, não tinha nada de fechamento. Ele falou, ó, Daniel, vem aqui no meu consultório amanhã, eu vou conversar com você. Fui no consultório dele, ele chegou para mim e falou assim, olha, existem algumas universidades, alguns laboratórios, alguns cientistas que estão publicando alguns tipos de protocolo, eu não sei nem o que isso significa, tá? E nesses protocolos existe assim, ó, essa doença ela é formada dessa forma, ela reage desse jeito, isso, algumas pessoas fizeram alguns ensaios, faz o seguinte, isso foi no final de fevereiro, tá? Ele falou, olha, eu vou prescrever para você hidroxicloroquina preventiva, azitromicina preventiva, vitamina D, multivitamínico e multicálcio. Multivitamínico, multicálcio e vitamina D eu já tomo todos os dias na minha vida junto com uma suplementação que eu também já faço com um nutricionista há 12 anos, tá? Então há muito, muito tempo eu já venho fazendo. Graças a Deus, eu não lembro, nos últimos 10 anos eu não lembro de ter ficado resfriado. E nós começamos a tomar isso. Ele falou assim, ó, antes de ir para o Brasil, vocês vão tomar durante 5 dias. Eu não vou falar quantidade, não vou falar como, porque eu não sou médico, eu não quero que as pessoas se automediquem.
eu não estou indicando, estou contando o que aconteceu comigo. Meu organismo pode ser diferente do seu. Então eu estou contando para vocês e vocês vão entender no final onde eu quero chegar. Nós tomamos 5 dias antes de ir para o Brasil. E o meu médico me disse, olha, pela composição dessa doença, isso, você vai fazer assim. Se você tomar hidroxicloroquina com a azitromicina preventiva e fizer dessa forma aqui com esse, com vitamina D, multivitamínico, multicálcio, multimineral, você vai, o vírus, se ele entrar em contato com o seu organismo, dificilmente ele vai conseguir superar a capacidade de resposta do seu organismo. Ou seja, ele vai entrar, seu organismo vai destruir. Ele não vai ter chance de criar força dentro do seu organismo. E se ele entrar no seu organismo, em razão do seu organismo estar muito forte, você não vai conseguir passar isso para outra pessoa, porque não vai haver mucosa, não vai haver nenhum tipo de secreção que possa passar, a menos que você passe a mão na boca e encoste na pessoa, né? Então, o que seria absolutamente fora do contexto. Então, a minha preocupação era não só nos proteger, mas também evitar que as pessoas que eventualmente a gente tivesse contato tivessem algum tipo de reação, algum tipo de doença, qualquer coisa assim. Fizemos o que ele falou, fomos para o Brasil, chegamos no Brasil, uma loucura. Tudo começou a fechar, cancelaram, a gente tinha 8 congressos. Os 8 congressos estavam lotados, não tinha uma única vaga para a pessoa que quisesse entrar. Tanto que eu fiz 2 dias, eu anunciei 2 dias em redes sociais nossas, começamos a receber e-mail, a gente mandou para os organizadores, olha, essas pessoas querem fazer... querem fazer inscrição. Eles falam, Daniel, para, divulga, tira, não põe, porque a gente não tem mais espaço na sala. Algumas salas tinham 70 pessoas, algumas salas tinham 320 pessoas, como foi o caso da OAB de São Paulo. A OAB de São Paulo lotou, tinha 322 pessoas inscritas. E nós íamos fazer, acabou cancelando, infelizmente, mas... faz parte. Demos sequência, fiz outras coisas, fiz algumas palestras online, cumpri algumas agendas que eu tinha que cumprir de maneira online, cumpri algumas coisas de maneira remota, deu tudo certo, fomos voltar. A gente ia voltar no dia 2 de abril. Cancelaram o voo, remarcaram para o dia 5, cancelaram o voo, remarcaram para o dia 7, nós voltamos para os Estados Unidos. Quando nós voltamos, o voo estava vazio, o aeroporto estava vazio, o agente de imigração me perguntou onde que eu fui, por que que eu fiquei quase 20 dias fora dos Estados Unidos, onde eu tinha ido, se eu tinha tido contato com alguém. Falou, ó, eu sugiro a você que vá num posto e faça o exame, né? Porque você não tem sintoma, não aparece, mas a gente não sabe, vá fazer. Eu fui com meu filho. Fizemos, deu positivo. Mesmo nós com máscara o tempo inteiro, com luva, com tudo, tá? Deu positivo. Nós ficamos em casa por 14 dias com um acompanhamento médico. O médico, eu imediatamente liguei para o meu médico e ele falou, o que, que você está tomando? Eu falei, estou tomando só os meus suplementos de manhã, multivitamínico, vitamina D, essas coisas. Você tem algum, está arranhando garganta, você está com coceira nos olhos, você está com algum mal-estar, alguma coisa? Eu falei, não. E o Rafael? Não. Eu falei, então você vai ligar para mim todos os dias e vai descrever para mim teu quadro clínico por todos os dias durante 14 dias. E eu fiz isso. Durante 14 dias eu liguei para ele, expliquei tudo, tudo direitinho, não tomei nem aspirina, nada, não tomei nada, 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 nada. 14 dias depois, no 15º dia, eu fui fazer o exame de novo, deu negativo. Ele pediu para eu esperar 3 dias e ir fazer num outro lugar que ele me indicou. Fizemos, deu negativo de novo. O que, que eu quero falar para vocês? Quando me falaram dessa doença, eu fiquei em dúvida, né? Eu sei que a gente se cuida bastante, meu filho joga basquete 3 horas e meia todos os dias, tem uma alimentação boa, tem uma suplementação boa, ele tem 13 anos de idade, está com 1,60 e quase 7, estava com 1,66 e pouco outro dia que a gente mediu, forte pra caramba. Então, graças a Deus, a nossa saúde, a nossa prevenção, ela é muito boa. E isso eu acho que faz uma diferença muito grande na vida das pessoas quando fala de qualquer tipo de doença, seja de um resfriado, seja dessa questão chinesa, seja de qualquer doença. Se o seu organismo está forte o suficiente para responder, seu organismo vai responder. Eu acho que não existe
nenhum mecanismo mais perfeito do que o corpo humano neste planeta, tá? Eu acho que quando Deus criou esse organismo com inteligência, com capacidade de autodefesa, com capacidade de se regenerar, ele fez de uma forma muito sábia e não colocaria algo assim esporádico como um vírus, por exemplo, que tivesse a capacidade de destruir a humanidade inteira e não aqueles que de alguma forma tivessem mais debilitados, tá? Pelo menos é o que eu penso. Eu acho que o nosso organismo ele foi feito para reagir, e se ele tiver com tudo aquilo que a gente precisa para reagir, a chance da gente adoecer ela é bem menor. Quer dizer que nunca vai acontecer? Não, pode acontecer. Tem doenças que não tem cura, como por exemplo a AIDS, né? Infelizmente não tem cura. Mas ele reage de uma forma melhor, tá? É isso que eu quis dizer para vocês. E o que eu percebi? Desde o início, todo mundo está falando da hidroxicloroquina como um método de tratamento da doença. Como a pessoa, infelizmente, isso eu vi muitos governadores fazendo, tá? Tudo é culpa do presidente, mas nesse caso não é, e eu falo para vocês que não é. Muitos governadores e prefeitos não vão usar hidroxicloroquina, não podemos usar, porque os médicos tudo, não, médico brasileiro, pelo amor de Deus. Engraçado é que quando eu cheguei no Brasil, eu conversei com 8 médicos, amigos meus, 8, olha, tá aqui a receita que meu médico prescreveu, tá aqui o que ele falou para fazer. Eles falaram, olha, faz sentido, mas infelizmente aqui no Brasil a gente tem que seguir outras regras, outros protocolos, a gente não pode prescrever dessa forma. Um outro amigo meu me disse assim, olha Daniel, a ordem que nós temos é só atender pacientes que estejam em estado grave. Ou seja, aqueles que não estão em estado grave vão para casa e ficam lá esperando ficar ruim. Quando ficar ruim, vem para o hospital. Quando ele fica ruim, ele já passou a doença para um monte de gente. Tá? Então essa história do governador do nosso estado de São Paulo, ele é um idiota, com o perdão da palavra e com todo o respeito que eu tenho pela autoridade dele. Porque ele manter as pessoas fechadas, dentro de casa, doentes, sem os hospitais atenderem de forma preventiva, ele está confinando as pessoas e obrigando essas pessoas a ficarem doentes, assim como o nosso prefeito gênio também colocou, não, vamos fazer o rodízio, tirar 50% dos carros, vamos botar todo mundo dentro de ônibus e metrô. Essa questão da prevenção dessa doença, eu acho que foi fundamental. Para mim, para o meu aprendizado, eu acho que foi fundamental. Eu consegui enxergar que mesmo tendo uma exposição gigante, mesmo viajando para 2 países da Europa, Estados Unidos, 2 estados dentro dos Estados Unidos, Brasil, 4 estados dentro do Brasil, eu passei por 4 estados dentro do Brasil. Mentira, 3 estados dentro do Brasil. Voltando com tudo isso de aeroporto, vou para o Brasil agora de novo, graças a Deus não tenho mais nada. Repito para vocês, se não fosse a questão preventiva, talvez o resultado fosse diferente. Se não fosse a questão da consciência do meu médico prevenir ao invés de remediar, talvez eu tivesse ficado um bom tempo de cama, eu e meu filho. Talvez a gente tivesse tido um resultado totalmente diferente. Então isso é uma coisa que as pessoas têm errado muito. Usado agora, falando na hidroxicloroquina para curar a doença, é um erro. Eu não acredito que a hidroxicloroquina tenha capacidade de cura. Eu acredito que ela tenha a capacidade de prevenção e a capacidade de amenização do que está acontecendo. Levar para a UTI e dar hidroxicloroquina é a mesma coisa que você fala assim, olha, a pessoa está morrendo de câncer terminal, vamos dar uma aspirina para melhorar a dor de cabeça dele. Né? É uma coisa totalmente absurda. Então, eu tenho que concordar com o nosso presidente, essa hidroxicloroquina já deveria ter sido liberada há muito tempo, já deveria estar sendo usada há muito tempo, em caráter preventivo, inclusive. Tá? Eu tenho visto, inclusive, as pessoas, para encerrar, eu fiz aqui só uma anotaçãozinha, que eu tenho visto as pessoas se dividindo nessa questão de saúde, doença, política, governo, sou a favor, sou contra. Eu tenho visto o brasileiro se dividindo de uma forma tão insana por questões pessoais, por ódio pessoal. Ódio criado por classes políticas, por
políticos, literalmente, por partidos políticos, por filosofias políticas. E por uma forma extremamente interessante para eles, mas péssimo para o povo. As pessoas estão se desagregando, os amigos estão se discutindo e se afastando. Porque, olha, você é a favor do presidente, eu sou contra, ele é um idiota. Não, mas ele não é um idiota, ele falou para fazer isso. Mas ele é um idiota. Mas por que ele é um idiota? Eu não sei, mas ele é um idiota porque falaram que ele é um idiota. Notícias falsas em tudo quanto é lugar. Outro dia eu abri um relatório que publicaram sobre a questão da hidroxicloroquina. E na hora que eu fui olhar o que estava escrito ali, era de um site que eu comecei a olhar e eu falei, poxa, esse site é na Rússia. O que que um site da Rússia estava publicando uma notícia em português, com um português mal conjugado, inclusive, com uma foto do presidente como se um bandido ele fosse, por ter falado da hidroxicloroquina, dizendo que a hidroxicloroquina tinha matado mais de 200 pessoas lá. Óbvio que é uma notícia falsa. E eu acho que a polícia deveria investigar. Eu pedi a abertura de 2 inquéritos junto à Polícia Civil do Estado de São Paulo por crimes de internet. Existe uma delegacia especializada, na verdade, de crimes de internet. Eu acho que a Polícia Federal deveria investigar tudo isso. Publicou fake news, é crime. Porque você está induzindo uma pessoa, você está induzindo uma população, você está induzindo uma formação de opinião falsa. Você está conduzindo essa pessoa a uma escolha que pode levar ela à própria morte. Então, eu tenho visto as pessoas se desagregarem demais. Demais por causa dessa história. Quando na minha vida funcionou muito bem, não tivemos sequer uma dor de garganta. Não sentimos nada, nada, nenhum efeito, nada, nada, nada. Não tomamos medicação durante o período de contaminação. Para mim não foi nada, não sentimos nada. Nos trancamos em casa, não saímos de dentro de casa de forma alguma por receio de contaminar alguém. Ficamos todos os dias com acompanhamento de médico dentro de casa. Do começo ao fim. Então, eu peço a vocês que, por favor, conversem com seu médico. Você que é médico, por favor, abra sua cabeça, estuda um pouco mais sobre essa medicação. Deixe a sua opinião aqui no vídeo. O que que você acha, com certeza absoluta, pode fazer muita diferença na vida das pessoas. Quis contar essa história para vocês, porque foi uma coisa que aconteceu comigo e que pode, com certeza absoluta, aí, abrir caminhos para muitas pessoas evitarem ficar doentes. Grande abraço, fiquem com Deus. Obrigado.